creio eu que não tem aí no Brasil, pelo menos eu nunca vi. Tendo em vista que faz tempo que eu tô ausente do Brasil, né? Fui passear só, mas não deu tempo de ver esse tipo de coisa. Mas é um produto, uma espécie de cera que você passa no para-brisa, que faz a água escorrer. Então quando chove, aumenta a visibilidade em 1000%. Ó. O do caminhão aqui, o para-brisa é reto, tá? Se o para-brisa é curvado, fica melhor ainda. Ó, a gota escorrendo. Porque daí o vento já joga água pra cima. Você não precisa, dependendo da quantidade de chuva, não precisa nem usar o limpador de para-brisa. Tá? O caminhão já faz uns 6 meses pra mais que eu passei, tá? O produto promete uma garantia de 1 ano, passando uma vez no ano. Claro que vai ficando mais fraco, né? Já faz 6 meses que eu passei, então eu tô devagar também, eu tô a 45 por hora. Mas se eu tivesse mais rápido, com a ajuda do vento, né? Daria pra ter uma ideia melhor como a água escorre, né? Esse produto, ele cria uma repelência no para-brisa, né? Aí, ó, a água escorrendo. Ela não fica impregnada no para-brisa. Então esse produto, ele serve para criar essa repelência, como a cera, né, na lataria. Cria uma repelência de sujeira. Aqui cria a repelência da água. É muito, muito bom esse produto. Eu tive no Brasil há 1 ano atrás, exatamente. Hoje é dia 17 de dezembro. Dia 20 de dezembro do ano passado eu fui, passei no final de ano no Brasil, né? 2 semanas eu consegui de folga. Eu aluguei um carro na Localiza e do interior de São Paulo eu fui pro Paraná visitar a família da Dani. Eu passei um sufoco na rodovia lá no interior lá do Paraná. Deu uma tromba d'água e como o carro era alugado, ele tava com o para-brisa muito encebado, engordurado. Sem a chuva não dava pra perceber, mas a hora que choveu, meu amigo, nem com o limpador de... Isso de dia na rodovia. Nem com o limpador de para-brisa ligado no máximo eu tinha visibilidade alguma. Me deu desespero. Eu, com toda a minha experiência, eu me vi desesperado, porque eu tava com 4 crianças dentro do carro. Se eu estivesse sozinho, eu não importaria tanto. Mas eu com 4 crianças dentro do carro, eu me vi desesperado. Eu não sabia o que fazer, eu não podia, não tinha acostamento. Era só um pedaço de mato, assim, na lateral da rodovia. Uma pista para ir e uma pista para voltar só. Eu não tinha visibilidade alguma, liguei o farol alto do carro, mesmo assim ainda, eu não tinha visibilidade, certo? Eu liguei o farol alto no intuito de alguém me ver, né? Não tinha como se localizar por faixa na rodovia. Eu fiquei desesperado. Aí eu toquei devagarzinho mais um pouco e... Primeira oportunidade que eu tive, eu parei o carro um pouco mais longe da rodovia, né? Pra não correr o risco de alguém perder o controle e bater em mim também. Eu vi um descampado assim, eu peguei, entrei, parei meio afastado da rodovia. Aí, mas foi 5 minutos, acalmou a chuva um pouquinho, eu toquei até um posto de gasolina e parei no posto de gasolina. E dei uma limpada no para-brisa do carro e tal, mas foi um sufoco. Se tivesse esse produto, não teria passado o apuro que eu passei. Tá? É, no Brasil, se não tiver esse produto, é um líquido, tá? É um líquido com uma esponjinha que você passa. Eu já testei. Não tem a mesma eficácia, porém, ajuda. Passa cera mesmo. Cera automotiva. A cera automotiva cria um pouco de repelência da água também. Beleza?